Hoje vou falar de uma fruta cítrica que é a mais medicinal da história, usada há mais de 8 mil anos e você a encontra com facilidade na farmácia de Deus. É o limão, isso mesmo. O limão contém vitaminas, minerais alcalinizantes e dois ácidos importantes que é o ácido cítrico e o ácido ascórbico, ou vitamina C. O limão é tão poderoso que vou te dar 4 motivos para você incluí-lo quanto antes no seu dia a dia. 1. É muito bom para digestão, refluxo, azia e queimação, por aumentar a acidez do seu estômago, pois com o passar dos anos essa acidez diminui. 2. É excelente para o coração, pois deixa as artérias mais dilatadas, facilitando a circulação. 3. Melhora a imunidade, por conta da alta concentração de vitamina C. 4. Previne e é um excelente coadjuvante no tratamento do câncer. E para usufruir dos benefícios do limão, você pode tomar um copo de 250 ml de água com um caldo de meio limão, cortado e espremido na hora, todos os dias antes do café da manhã.